Ondare. Ondare, cum ai? Un pic. Dar tot nu am smitut sigur, e alegrie de grandi, pa lo cual cu ta e promet premiu di buleria. E se e bine, pori nostru hermana isla corsau. Si, corecto. E sa che abai con e votasum a hiruaro in cada in otro e il resultado. Bom, pro me é que de dois, é que de três prêmio. So, é um prêmio agora para mais ou menos 9, caminho na rádio, mais ou menos 9, na escola é a banda mais popular na Corsou de exterior. Deus, segundo tempo tem de Aruba, Buleria, Oreo, Yolanda, Nasty Play e Cachê. A Buleria a resultado em 2005, o som tem mais êxito na Corsou. Tanto para apresentação como êxito na rádio. E corante vigilante também a os mesmos critérios, né? E a Buleria será levada a ganador. Então, já era o último, também tem final de Scampi Awards. Pessoal que nos conhece, Scampi tem um website que tem um database open grande de música de Dutch Caribbean, dos de Aruba, Bonaire, Corsau, San Martin. E também, vamos dizer, ainda não gosta de cantar, o artista não gosta de apresentar música no papelamento na Holanda. Na front mundo, eigenlijk. Então, ja, deze é a escola, né? Saca diferente artista, de gênero urban, segundo tem quatro categorias. Então, tem a banda mais popular, que tem música, que toca Ribos Campi. Também tem oito bandas, de qual a Buleria também está representante de Aruba. Então, ja, Buleria a bike é prêmio. Virando com nós, é mais tanto voto dentro do resto de banda. Você vota na botinha uma calculação de onde tudo é dividir entre Caribe, Holanda. Estatística minoia não precisa ainda, nós não precisa ainda, mas se minor terá a Buleria, tem 38% de tudo voto. Então, mais que a terceira parte, nós podemos dizer. Pelo qual é dia e mês, nós para presenciar com o mulher, sim. Sí. Emocionado, nos costó nuestro duro. Sí, seguro. Bueno, tu valor está a su último día de vacancia. Entonces, ya, pues, cuando dice, en el momento que no saque premio, está durante la escuela, pero tu valor está a su último día de vacancia. Entonces, ahora me pedí para el pueblo antiguo, pero dice, no, esto va a ir nomás, esto va a representar la Buleria. Entonces, ya, está un momento más emocionante también, para mi mes para de distancia. Mira, esto es mi premio para nosotros. O bolso mesmo, sabe que está uma surpresa? Sim, é uma surpresa para nós. Porque como bebê, nós competimos com... Sim, a competência está muito forte. Comparado com a Buleria, uma banda de apenas um ano e meio. Nós temos que competir com outra banda, né? Que já tem anos de existência, que tem um fanbase também, muito grande, mas não está apreciado o respaldo que nós temos de fanático, né? A reconocer a Buleria sua popularidade. O que você falou para o êxito de Buleria? É teamwork. É teamwork que nos... Vamos dizer, nos põe uma meta. Turene de bai, nos de bai. E yeah, se nos ganha, nós ganhamos juntos. Se nos perde, nós perdemos juntos. Então, esse é o que eu quero. Onde há uma forte de Buleria. Então, a parte de que nós está... A parte de que nós temos um par de músicos muito talentoso, é humilde que nós temos que transmitir, mas que está onde há bem também, seguro, forte. É, Gongo? É, tá bom, estopa. Tá bom, mas assim havia um bem legal. Queres aqui um parte de, como que diz, humildade, mas seguro, Buleria. Lo recibi mais prêmio, porque sabe que está seguro, está aqui na fanaticada, que você não tem você. Seguro, seguro. E sempre nós estamos cantando música, quando estamos abrindo para criticar também de fanático. Isso é também importante, bom mesmo, bom, dele com criticar também. Então, isso aí está ajudando para crescer. E respeito para o fanático. Você espera mais prêmio para a Buleria e o que você falou em 2016, 13 para a Buleria? Bom, nós seguimos lá, nós estamos seguir lá. Esse é o nosso mindset que nós temos para seguir lá. Cada dia de novo, por base de coisas diferentes, ou se nós copiamos ideias mais fora de outro artista, nós estamos copiando, assinando a nossa maneira de conosco.
para lo cual que se abote quiere ese ángulo que es parte bonita de lo cual que te talento no con nos por tres adelante de un otro banda que se significa que otra bota ahora apreciar y que nos copie nos no copie nos engrandecer sí seguro seguro está no es un crimen para copiar ideas de New Enders. No está así. Y si otro viene así, copia algo fuera de nosotros, también nos aprecia. Está haciendo que te crezca. ¿Qué es el mensaje que vos tenés para ir aquí? Bom, si vai um se desejar um 2016 bendiciona mas cuida isso não é um que torna de boca te estimavo cuida não com sobra não antes isso não é um tá tenebo vamos dizer tenebo rico no pensamento rico no amor de cuida tudo isso não é um que torna de boa mas aí temos mensagens seguro ah dangue Bom, para nós, ele significa mais shopping mesmo. Verano com, se nós vai back da história, três anos passados, que Dwight tomou iniciativa e ideia, brilhante ideia para mim Baruba. Então, ainda me dá corda bom claro, que nós estávamos na Boneiro, Festival de Tumba. Então, agora que lá, acercamos, então, dando notícia, me disse, Aruba. Pero ya trove como, mané como te siempre, rumán más chiquito, más te viene, anto, sin saco, está bien con banda, pero es por algo, es un power así de grande, ahora aquí, pero te wow. Pero, todo el día de trabajo, manera como me hace mira, aquí nada es headquarters de bulería, todo el día tiene gente, todo el día tiene ambiente, todo el día tiene ideas, innovaciones que te trenta, para sentir que sí que tiene bulería, para Hopi Ayam que era el número uno, pero pues, esa no nos logra para Hopi. Idea no está mengua de otro, para pues, que la producción final también es un que tú escuchas en la radio, tú eres en la fiesta, tú eres paga para ir a fiesta, para ir a que la bulería. Hopi Ayam está diciendo que la banda hace su éxito, es teamwork con vosotros. ¿Vos no te sientes que está el éxito de bulería? Sí, es teamwork, entonces todo costa comienza de arriba, ¿no? O comenzar fuera de cabeza, el management team, Krish, Dwight, mi persona, Rocco, minha bow, todo el músico, ¿no? Me se pone cabeza junto para que vaya arriba, una dirección. Entonces, el team work está muy bueno, muy estable de bulería, traendo arriba, ya vivirá aún un poco más estable, así que nosotros compramos otro buen Kiko, nos que y Kiko nos meta en la también. ¿Kiko te hace la diferencia entre bulería y otra banda? Uma pergunta. É diferença. Mas que é a diferença tá entre nós mesmos? Nós mesmos temos que, cada dia, tá busca ideia na nova. Nós não estamos preocupados com o que a outra banda está fazendo, o que a vizinha está fazendo. Não, nós temos que, dentro de casa, é bom. Então, isso aí tá, é a diferença. O que você está fazendo com 2016 e 2013? Roupicos. Carnaval. Tá de importa que não, nós estamos preparando bom para diferentes festivais que também tem, incluindo Corso também, maneira sempre com o Rocco, Dwight, não tudo, Aruba está bom, representa aí na Corso, e grupo de carnaval, Elite Empire, e depois isso aí, por fim, para 2016, é álbum de bulleria. Sim, eu quero ter roupa e peça acaba com a Buy On, peça na guarda com a cover para a parte de bulleria, mas 2016 está vai vir é disco compacto, e não está vai vir disco compacto, que é dependente, está vai vir algo diferente, trove, mas algo louco para 2016. Yes! Cyber!